Tienta restaurar. Deseos. Isso vai impedir. Pra trás. Desalcance. Minha habilidade suprema está quase pronta. Agrupem-se. Tudo bem. Agrupem-se aqui. Desculpa, mas vou ter que dar no pé. Necessito... Desculpa, mas vou ter que dar no pé. Oi. Oi. Obrigado. Saudações. Desculpa, mas vou ter que dar no pé. Oi, abatido. Oi. Bombardeio pronto. Minha habilidade suprema está carregando. Pronto pra cair matando. Entendido. Agrupe. Necessito de cura. Junte-se a mim. Bloqueando os inimigos. Obrigada. Você tem minha gratidão. Você tem minha gratidão. Isso vai impedir. Animal ativo. A justiça vem de cima. Houve dúvidas quanto ao resultado. Ainda uma muralha de gelo? Só por meio do conflito podemos evoluir. Ai, você está bem? K.O. Me poupe dos comentários. Me poupe dos comentários. Hora de acertar as contas. Olá! Olá! Estou pronta para liberar a nevasca. Minha habilidade suprema está carregando. Coitadinho. Olá! Olá! Saudações. Sempre olá. Pense em uma saída. Saudações. Olá! Parado! Não se mova! Fique... Sabe, oi. Até que é bom manter você por perto. Obrigado. Soldado 76, não vai. Você não é ruim, mas também ai, não é bom. Você está bem? Poderia. Estava precisando disso. K.O. Erguendo. Olá. Bem-vindos à Havana. Posso precisar disso mais tarde. Encontrei o inimigo. Kate está com você. Me estranha. Estou tomando isso. Pra trás. Olá.
Graças. Você logo se sentirá melhor. Venham pra cá. Beleza. Oi. Olá. Bem-vindos ao Blizzard World. Prepare-se para se defender. Qualquer coisa pode ser hackeada. E qualquer um. Vou aproveitar a calmaria enquanto posso. Ordens médicas. Os adversários atacarão em 30 segundos. Fiquem comigo. Está todo mundo com o seguro de vida em dia? Fiquem comigo. Para a barreira. Comecem o experimento. Minha habilidade suprema está quase pronta. Regeneração ativa. Ativando a barreira. Vamos colocar você de volta na luta. Cuidado. Sempre pense em uma saída. Carregado. Acionando a matriz. Meus servos nunca morrem. Apagando as luzes.
isso mais tarde. Lá vai bomba! Faltam 30 segundos. Agora eu vou mostrar aqui! Luzes. Pontuação 0 a 0. Mudando de lado. Prepare-se para atacar. Selecione o seu herói. Barreira impossível! O tiro está ótimo para um pouco de... Beleza, tarão de jogo ativado. O ataque começa em 30 segundos. Todos os sistemas operacionais. Diva pronta para o combate. Oh, não precisava. Jogada da partida.